Questão, né? Até o porta-voz PNTL, superintendente C. Fernando Arroz, ba jornalista Cira, sexta semana, né? Leu-se conferência ba imprensa. Arnaldo Araújo Hateten, PNTL, se cumpre ordem hoje ao serviço da capital dele. Também é o trabalhador Cira Nebemak ato ao serviço e âmbito cerca sanitária, né? Tem que ter tudo carta conhecimento se ministério que acompanha Nebemak for serviço ba trabalhador. Banheira lá e a carta conhecimento uma, polícia se arruca e mané fila ba uma, tamba de daune e a capital dele aplica ela cerca sanitária. Mas bem, a equipa de saúde militar, inclui jornalista Cira, bela halo movimento, mas bem tem que cumprir regras cerca sanitária. A tua informação é balo com Naritoma, que leu com a Nova, resolução do governo número 12, fulano 8 de março de 2021, com a Nova, estado de emergência da la sobrecinida. E da atuema hoto cumpre regras de no procedimento de bem macaquete que a resolução do governo. Segundo, husuba funcionários públicos no trabalhador Cira, secari tama serviço, precisa sua autorização husi e guida que nia superior. Atuema cari que dala macaquetan a polícia Cira halo check foi macaquetan Cira cari, Cira apresenta. Secari Cira laia, Cira fila falba uma, acamate que uma. A zona Cira e tabo Cira. Acesso, beleza, acesso, um rio ia para o outro. Mas bem, mas adiante, a consciência está boa, ida, usa máscara, usa face lima e distância social. Mas bem, na bela luha, pelo menos, ia neti, sua tua nida, você está boa, superior. Hahu e a Lauren se a fulano março, né? Governo aplica cerca sanitária e a capital dele durante a semana ida. Dada um Ministério da Saúde resiste caso positivo COVID-19, tolo nulo recinem e a sala isolamento Veracruz. Na Plan Sever, Zuviel da Costa, GMN.